Começa agora pela Rádio Rio de Janeiro, Momento São Joana de Ângeles. Um programa que trará a você as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda. Amigos ouvintes, que o Senhor Jesus nos envolva. É com alegria que retomamos o nosso estudo da obra de Joana de Ângeles através do médium Divaldo Pereira Franco. Nós estamos estudando O Homem Integral, no capítulo 4. E hoje, junto com os amigos... Eduardo Araújo, prazer estar aqui novamente. Seja bem-vindo. E ele... Carlos Alberto Ferreira, muita paz a todos. Carlos Alberto, que fala a distâncias do microfone. Pois dá é, pra ouvir ele, Cleve? Tá ouvindo? É porque ele tem a voz poderosa, né? Ele fala longe. Nós vamos continuar estudando o capítulo 4, onde a Joana vai conversar sobre o homem em busca do êxito e tratando especificamente dos conflitos degenerativos da sociedade. Nós estamos no parágrafo 20. Eduardo vai fazer a leitura. Vamos lá, continuando aí nosso texto de semana passada. Joana vai dizer o seguinte: surgem as plataformas frágeis em favor do grupo, desde que sob o comando e a alternativa única do ególatra, que alicia outros semelhantes que se lhe acercam, igualmente ansiosos por sucessos que não merecem, mas que pleiteiem, inseguros, incapazes de competir a céu aberto. Honestamente aguardam a furna da própria pequenez, por motivos verdadeiros ou não, para incendiarem o campo de ação alheia, longe dos objetivos nobres, porém reflexos dos seus estados íntimos conflituosos. Não se tornam adversários leais, porque a inveja antes os fizera inimigos ocultos que aguardavam ensejo para desvelarem-se. Face às distonias pessoais de que são portadores, decantam a necessidade do progresso da sociedade e bloqueiam-no com a astúcia, a desarticulação de programas eficientes antes testados, atacando-os vilmente e aos seus portadores, a quem ferem pessoalmente pela total impossibilidade de permanecerem no campo ideológico, já que não possuem idealismo. Então essas guerras ideológicas aí é que tem gerado muita guerra, muito conflito, muita dor, né, para toda a sociedade humana, já que a única ideologia que todos deveríamos nos preocupar é a do amor, é a da paz. O ser humano ainda não aprendeu de que não há outro caminho senão a busca do amor, da paz e da fraternidade. Nós insistimos nas nossas guerras insanas, personalistas, egoísticas, ególatras, como diz Joana, e pagamos um preço alto, toda a sociedade paga um preço muito alto. Miranda falava no final do último programa sobre a história lá do general, que foi se parar no Hospital Geral de Bom Sucesso aqui no Rio de Janeiro, num acidente na vinda Brasil. Ele, que é um homem que tinha condições, que tinha... seu plano de saúde, poderia estar no melhor hospital, mas diante de um acidente ele foi se parar num hospital público, experiência que fez com que ele modificasse a sua visão de vida. Da mesma forma que o filho de uma pessoa que tenha recursos financeiros, que tenha uma boa condição, ele muitas vezes se coloca vulnerável diante daqueles jovens que foram abandonados pela própria sociedade, que acabam entrando para o mundo do crime e que vão lá vitimizar o filho dele. Todos perdem quando uma sociedade é doente. Todos perdem. O rico perde, o pobre perde. E nós ainda não entendemos isso. É quando ela diz assim: surgem as plataformas frágeis, não é? Sob o comando e a alternativa única do ególatra. Nos lembramos de Jesus. Jesus escolheu a hora... Ele trabalhou a encarnação dele no planeta no momento em que o Império Romano estava no seu apogeu, justamente para nos mostrar o transitório e aquilo que transcende a real condição do espírito, não é? Porque onde está o Império Romano agora?
Só restaram as ruínas. Os escombros dele ainda vemos em sociedade, naqueles núcleos que trazem a águia, de alguma forma, querendo dominar. Né? Aquele Império Romano da época, ele ruiu, mas os filhotes dele são espalhados por aí, onde existe essa prepotência, essa hegemonia de poder, né? Essa ideia de que da raça, de que a minha nação é melhor, a soberania de nação. Então nós vamos observar que o egoísmo, o orgulho, o egoísta e o orgulho, e nós podemos falar isso, cada um de si mesmo, porque ainda somos egoístas e orgulhosos, são atestados de covardia moral. Não é? Se nós fôssemos verdadeiramente corajosos naquilo que a coragem vem nos unir ao Cristo, não precisaríamos dominar por fora, conquistar por fora, mandar por fora. Então, trocando em miúdos, o egoísta e o orgulhoso são medrosos. Eles fogem de si mesmos, porque na hora que se perceberem, o caminho será diferente. Nós vamos observar, outro dia estávamos falando isso no outro programa, junto com a Luísio, não é? Que a ignorância é o escudo do egoísmo. Por isso que Jesus nos fala: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará, não do outro, mas de ti mesmo. Porque quando a verdade chega, é a luz varando as trevas da ignorância, que essa vai desaparecer. Carlos? Aqui eu vejo essa questão da inveja, né? Que ela fala que, quando ela se refere à inveja, porque a inveja ela tem um sentido mais que destruidor, né? Não que eu queira, muitas vezes, ter aquilo que você tem, mas destruir aquilo de bom que você fez. Sim. Entendeu? O invejoso, ele tem essa performance, né? Muito destruidora. Entendeu? Então, nesse sentido que vocês falaram, há um sentido destrutivo. Muitas vezes a gente, por exemplo, alguém que fez uma coisa muito boa para o povo, e aquele que agora assume aquela condição politicamente, ele vai pegar aquela coisa, ele vai dar uma maquiada, e depois que ele maquiar aquilo, ele vai dizer que foi ele que implantou. Exatamente. Nada mais. Então essa maquiagem, isso aí é aquilo que ela fala, falta de coragem, né? A falta de coragem de você assumir que o outro tem, né, a sua condição de boa, de realização das coisas em benefício do outro. Mas a gente não vê, porque senão a gente pensa assim: eu vou começar a encher a bola dele, né? A gente pensa assim, então eu vou dar uma maquiada nisso aqui. Então você vê muitas vezes dizer assim: nós implantamos isso e isso. Aí alguém diz assim: não, isso aí quem implantou foi não sei a coisa. Ele apenas, eu acho que tem um outro nome, fizeram uma maquiagem e coisa e tal. Então é essa incapacidade que a gente tem de não perceber no outro aquilo que o outro de bom tem. Aquilo que o outro de bom faz, entendeu? A gente procura sempre potencializar as coisas negativas. Então, isso é egoísmo. Isso é o nosso orgulho, e o orgulho, ele é rígido. A rigidez do orgulho é uma coisa que petrifica. Você fica ali, é como se você, alguém quer te dar a mão para te levantar, mas você não larga o peso que está te empurrando para baixo. E alguém, estou querendo te ajudar, e você... Então o egoísmo, essa rigidez do egoísmo, do orgulho, ela maltrata o espírito nesse sentido. E o egoísmo é aquilo que, né, no outro programa... lembro que nós comentávamos sobre a questão do egoísmo. É a incapacidade ainda do espírito amar. Então a gente fala, procurar dentro do Evangelho, na passagem de Jesus,
O quanto ele insistia para que amasse, mas ele mesmo falou, ó, os meus discípulos serão conhecidos por muitos se amarem. A gente pode até não amar ainda. Do jeito até que ele nos amou. Porque o nosso ouvinte, nosso internauta pode estar nos escutando e refletindo o seguinte: ah, mas isso aí que eles estão falando é muito difícil. Não, ninguém está aqui sentado nesta mesa aqui que nós estamos agora nesses microfones. Eu, Eduardo, sou egoísta. Eu, Eduardo, sou personalista. Eu, Eduardo, muitas vezes eu sou invejoso. Nós somos. A questão é nós nos reconhecermos, como diz Santo Agostinho, e trabalhar e procurarmos, dentro daquilo que estamos estudando já há tanto tempo, no, pelo menos nós que aqui estamos, eu menos, o Carlos Alberto está mais comprometido e Miranda nem se fala, estamos dois, então há mais tempo do que eu, da gente tentar, pelo menos racionalmente, usar a razão para lutar contra isso. Sim. Vai me vir a inveja? Vai me vir a inveja. O Emmanuel tem uma explicação sobre isso, muito boa, que está no livro Pão Nosso. O Miranda está morrendo de frio aqui, não sei porquê, deve estar carregada. Estou cheio de cobertor aí. Enfim, no livro Pão Nosso, no item 101, ele vai falar sobre resiste à tentação. E ele vai dizer lá o seguinte, que contra o nosso anseio de claridade, existem milênios em que nós nos comprazíamos nas sombras. Sabe isso mesmo. E ele complementa, antepondo-se a nossa mais humilde aspiração de crescer no bem, vigoram os séculos em que nos comprazíamos no mal. Então, nós estamos há várias vidas, mas muitas vidas, onde o mal predominava em nós. Onde os vícios, o egoísmo, o orgulho era algo absolutamente normal, nós respirávamos isso. Aliás, a gente colhe hoje frutos amargos Sim. da nossa conduta de ontem. Mas isso não quer dizer que hoje nós já não tenhamos a capacidade de raciocínio diferente. Eu já quero ser uma pessoa melhor. Por isso que ele fala contra a nossa, o nosso desejo, a nossa mais humilde aspiração de crescendo bem, tem séculos em que nós nos comprazemos no mal. Então são séculos de sombra versus um pequeno desejo de ser melhor. Então essa luta, o Emmanuel fala, ela é muito grande, porque a gente até já quer ser uma pessoa melhor. Mas o impulso que nós temos ainda é para o mal. Então temos que lutar racionalmente para tentar fazer a coisa certa. Então a Miranda me dá um fora, a Miranda faz alguma coisa contra mim. O meu primeiro impulso é revidar. Isso é o que eu sou. Eu lembrei do nosso amigo Marco Aurélio dando essa aula, não esqueci nunca mais, lá da CF, na Penha. Então o primeiro impulso é aquilo que eu sou. Esse é o Eduardo, ele quer revidar, ele quer a briga. Mas aí vem o raciocínio e fala assim, meu filho, não, chega. Você já faz assim há várias vidas, agora é diferente. Você agora não quer seguir Jesus? Mesmo com vontade de apertar o pescoço da Miranda, não aperte, não revide, não brigue. Então, aí diz Dr. Bezerra, é uma medicação de sabor amargo, ele fala isso no livro Dramas da Obsessão, o famoso engolir o sapo. Engula, mas não revide, não parta para a violência, seja a violência verbal, a violência física ou a violência mental. E ele fala que é uma medicação de sabor amargo, mas de resultados maravilhosos. Frase do Dr. Bezerra no livro Dramas da Obsessão. Então é a luta da nossa razão contra a nossa emoção e os nossos sentimentos deseducados. Esse é o desafio do bom combate, porque se fosse fácil, não haveria mérito. Não é? E Jesus, quando ele escolhe o vaso escolhido dele, que é o apóstolo das gentes, que é Paulo, é porque Paulo trazia toda essa fornalha dentro dele, e um vulcão, entendeu? Então imagina a luta que foi para aquele homem. Agora, algo precisa ser definido, o nosso objetivo. Aliás, é um livro que eu leio, Paulo Estevão, releio, né? Leio de novo. Cada vez que eu pego esse livro, Paulo Estevão, é um tônico. É impressionante. É um tônico. Por quê? Porque, olha, Paulo, ele trazia todos os recursos para trabalhar essa renovação. Mas por que é que Paulo conseguiu? Porque ele tinha uma meta. Ele tinha um objetivo e ele era fiel. É o que Gesiel falou para o Estevão, falou para Abigail. Ele foi fiel a Moisés. Então, Paulo já era um homem determinado. Mas a determinação de Paulo era no bem, porque ele julgava que o bem era a fidelidade a Moisés.
A nossa dificuldade é porque nós ainda não somos fiéis ao bem. Nós somos maus servos. Entendeu? Nós somos maus servos. Nós não queremos nem chegar perto do dever. Quando nós vamos observar a parábola dos talentos ali, aquele que guardou o talento, ele foi o servo infiel. Nós somos piores do que aquele que guardou o talento, porque nós jogamos o talento fora. Nós somos maus servos. O servo infiel guardou o talento para não dar prejuízo ao amo. E os servos fiéis foram além do dever, multiplicaram o talento e deram, entregaram ao amo com todas as benesses que vieram depois. Então, a grande dificuldade nossa em fazer esse trabalho íntimo é porque nós ainda não nos decidimos, não nos determinamos. Realmente, olha, nós ficamos, Raul Teixeira tem uma colocação que diz que nós ficamos tipo assim, sapo na lama, admirando a lua, hipnotizados pela lua, entendeu? Por quê? Porque nós ouvimos falar daqueles que dão testemunho de amor ao Cristo e ficamos embevecidos, nós até choramos de emoção. Mas ainda não nos determinamos a seguir os passos do Cristo. O que precisa em nós é definir o nosso objetivo. Quando a gente estuda Joana, isso fica muito evidente. Nós não podemos mais viver sem um objetivo. Se o nosso objetivo já não é mais o mal, que nos direcionemos para o bem. E nós vamos lutar a luta com as armas que nós dispomos. Quais são essas armas? Essa determinação que nós usamos ontem para o mal, nós vamos fazer o caminho diferenciado agora. Só que em nossa condição, já estamos enfastiados do mal. E estamos quietos, acomodados, num estado de, como se fosse uma estufa. É a visão mesmo de um sapo na lama, hipnotizado pela lua. Então nós temos agora que mudar a nossa rota, né? Enfrentar as nossas emoções, os nossos sentimentos e dar uma nova diretriz para a nossa vida. Se perdemos o foco com o mal porque já não gostamos mais, já não nos locupletamos, só estamos acomodados, vamos agora, através da oração, pedir a Jesus força. E olha, não existe uma criatura que tenha pedido com sinceridade a Deus e a Jesus que não tenha conseguido. Entendeu? Eu passei uma situação esses dias que eu não vi alternativa. Eu precisava ajudar um serzinho e eu não dispunha do recurso. Tentei buscar ajuda, não consegui ajuda por fora. E aí eu pensei, só tem um detalhe, Senhor. Busquei tal recurso, não encontrei. Busquei tal maneira, não encontrei. Estou impossibilitada, eu não posso fazer aquilo que está sendo exigido de mim agora. Então, até aqui eu cheguei. Daqui para frente o Senhor vai. E o ser entrou num estágio de harmonização e saiu do quadro crítico que estava. E eu agradeço a Deus pela oração. Entendeu? Então, assim é para tudo na vida. Ainda que a resposta não venha gritada como nós gostaríamos. Porque como nós gritamos, nós queremos que Deus grite para nos dar resposta. E Ele é silencioso porque Ele nos ama. Ele não nos grita, Ele nos ama. Então, a resposta vem no silêncio, mas precisamos definir o nosso objetivo. Queremos ser felizes? Queremos. Então, quais são os recursos que me aproximam da felicidade real? Tais recursos. Eu disponho de todos eles? Ainda não. Como é que eu vou fazer? Vou me juntar àqueles que estão lutando para conquistar os mesmos recursos. Porque sozinho vai ficar mais difícil. Por isso que o homem é um ser gregário. Essa luta é grande para você? É para mim, para o Eduardo, para o Carlos, para a humanidade inteira. Para a humanidade inteira. Mas se cada um de nós, na hora da luta pessoal, lembrar de pedir por aqueles que estão lutando igualmente pelo mesmo objetivo, já seremos uma corrente lutando pelo bem. É, Carlos Alberto, a gente fica aqui ouvindo Miranda falar e refletindo, né? Como que as coisas seriam mais simples, né? Se nós buscássemos fazer aquilo que nós já estamos estudando há tanto tempo. Estava lembrando aqui do próprio Paulo, né? Quando ele, antes de ser decapitado, ele falou assim, eu combati o bom combate. Ele fala, e o bom combate a gente já começa combatendo a nós mesmos. Nosso maior inimigo, que é justamente esse egoísmo, esse orgulho. Então, o que dificulta, né, muito esse trabalho de reforma é o conhecimento de si mesmo. Por quê? Porque o conhecimento de si mesmo é justamente quando a gente vai se deparar com aqueles elementos e que a gente vai dizer assim, eu não sou assim, não. Mas essa é uma realidade. A gente diz assim, eu não sou assim, não.
Não, eu não acredito. Ontem eu conversava com uma paciente por telefone. Ela estava muito decepcionada com a avó. Pela conduta da avó, o egoísmo, né? Isso aí, tudo que nós estamos discutindo aqui. E aí eu falei para ela o seguinte: olhe para sua avó com um olhar de piedade. Porque tudo aquilo que nós estamos fazendo aqui na Terra está sendo observado. Às vezes a gente fica com raiva do outro, né? Quando nos magoa, nos faz algum mal. Mas o conhecimento que nós já temos nos pede que a gente até tenha misericórdia daquele companheiro que nos fez algum mal, que nos causou alguma mágoa, porque ele não entendeu ainda o valor da amizade, da família, da fraternidade. E o preço que se paga é muito alto. A vida aqui na Terra é muito curta. Nós não sabemos quanto tempo ainda temos aqui. Ah, mas eu sou jovem. Vai num hospital, quantas crianças estão agora desencarnando? Verdade. Quantos jovens estão desencarnando? É porque a gente não está lá no hospital observando isso, mas está acontecendo. Está acontecendo. Mas seja lá quanto tempo nós tivermos ainda, ainda que a gente viva até os 100 anos, que a gente considera muito, não é nada. E como diz André Luiz, no livro Nosso Lar, lá no final do primeiro capítulo, acho que é o último parágrafo, ele fala: amigos, suai agora para não chorar de depois. Porque nós iremos ter que responder pelo que estamos fazendo aqui. Então, quando alguém nos faz um mal, lamentemos. Apenas lamentemos, não tenhamos raiva, não fiquemos com aquela mágoa, porque o companheiro está sendo ignorante. E o preço que ele vai pagar é muito alto. E nós também, se não acordarmos enquanto é tempo. Maria de Fátima Miranda, um minuto e meio aí. Não, nós só agradecemos a Jesus porque estamos aprendendo a desenvolver a nossa lucidez, não é? Os recursos estão ao nosso alcance. Olha, a Terra está repleta de lírios, desabrochando em nome do Cristo. Em todos os cantos, em todas as religiões, tem pessoas comprometidas e envolvidas com o objetivo do bem, da paz, da harmonia, do amor. O canteiro Terra, a despeito de tudo que possa parecer, nunca esteve tão rico de bênçãos quanto agora, onde espíritos se colocam voluntariamente para cooperar com essa nossa grande tarefa de transformação da humanidade terrena. Então, que Jesus nos envolva e que saibamos aproveitar melhor. Muita paz a todos. Até o próximo programa. Muita paz. Até o próximo programa, se Deus quiser. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Momentos com Joana de Ângeles, um encontro com as lições da espiritualidade. Produção e apresentação, Maria de Fátima Miranda.